Bem-vindos a mais um episódio das sagas das histórias que eu estou compartilhando com vocês aqui nesse canal. Para quem não me conhece, sou Anderson Dick, eu sou fundador da Fiotec, mas aqui eu estou para falar de carros, de loucuras, e hoje, talvez, o carro mais especial que eu já construí, que eu já mexi, que eu já tive, e que eu começou toda essa história do canal, começou com essa Ferrari. Para quem está acompanhando desde o primeiro vídeo, no final de 2020, que eu e o Luiz fomos procurar essa Ferrari num estacionamento, num lugar de carros abandonados aqui em Atlanta. Eu não tinha pretensão nenhuma de começar esse canal. Eu filmei aquele primeiro episódio com meu celular para mostrar para meus amigos e pensei que aquilo era tão legal que valia a pena compartilhar. E daí então começou todas essas sagas e todas essas loucuras. E vocês têm acompanhado aí todo sábado de manhã, às 8 horas da manhã, religiosamente, uma saga nova, um projeto, uma loucura e muitas coisas que eu estou compartilhando com vocês nesse canal. Então, primeiro eu quero dizer que hoje é um momento muito importante para mim, muito especial, porque finalmente eu estou realizando um sonho, que é poder mandar esse carro, essa Ferrari, esse carro que tem um valor tão grande para nós brasileiros, para o Brasil. Hoje vocês vão acompanhar o início da saga, que a gente vai chamar de Ferrari Tour Brasil. A Ferrari F355 Turbo Fuelltech está indo para o Brasil e ela vai passar uma temporada no Brasil, não sei quanto tempo. E eu quero levar esse carro para o maior número de eventos para poder que muitos de vocês que acompanharam toda essa história tocarem o carro, verem o carro, sentirem, escutarem o som, porque realmente é uma sensação única. Ela não é uma Ferrari qualquer, ela é a Ferrari que nós construímos juntos, se vocês acompanharam. Para começar essa saga da Ferrari Tour Brasil, eu quero trazer uma memória de como é que nós descobrimos esse carro, como é que foi todo o projeto desse carro, como é que foi a saga da Ferrari. Então, assista agora uma memória, um resumo da saga da Ferrari, que eu acho que vocês vão curtir, porque eu também amo esse carro e eu acho que lembrar como é que ele foi feito é um perfeito momento agora. Então, assista aí. Ó a Ferrari aqui, ó. Onde é que a gente tá chegando agora aqui, ó? R8 Boxster. O que a gente tá fazendo aqui, Luiz? Posso contar, viu? Não. Nós viemos resgatar um carro aqui, ó. Os olhinhos tá feliz ali. Vamos ver se a gente resgata. Opa! Vamos ver se a gente resgata um carro aqui, ó. Será que anda? Olha, se empurrar, anda. Olha aí, ó. Ferrari 355. O que nós vamos aprontar com isso aqui, Luiz? O que tu acha? Achei que vai botar um Big Block Chevrolet. Não. Não. Será que... Será que funciona a Ferrari? Olha aí, ó. Nem fumando tá, ó. Tá sem ré, ó. Não funciona a alavanquinha de ré. O motor funciona, ó. Só não tem ré. Tem um cavalo de ré aqui, ó. Ah, ou dois cavalos. E aí, Luiz? Ah, isso vai ser legal, hein? Cara, tá, o motor tá lisinho, ó. Olha lá. Vamos lá carregar. Bom, pra começar, eu acho que essa vista aqui é uma vista icônica desse carro aqui. Quem conhece esse símbolo aí, eu acho que na sua adolescência, e eu me incluo muito nessa, nunca imaginou, às vezes, assim, ter possibilidade de ter acesso a um carro desse. Então, sem dúvida, tem muito efeito, muita coisa desse carro que é emotiva, que é algo assim ligado à adolescência e tal, e como a gente sonhava assim com o cavalinho rampante. Acabei de ligar, ó. Vamos dar uma olhada. É bem, bem silencioso, ó. Bem quietinho assim, ó. Inclusive o motor tá aparentemente muito bom, assim, não fuma nada, não tem nenhum sinal de problema. Apesar desse carro ter ficado parado aí por praticamente esses 10 anos, parece que nos últimos 8 anos o dono fez o processo de armazenamento, armazenagem profissional, que eles chamam, que é drenar todos os líquidos do motor e deixar óleo dentro do cilindro, digamos assim, fazer isso aí. E aí agora, um mês atrás, quando eles decidiram botar a venda o carro, eles trocaram os filtros, trocaram o óleo, fizeram o processo de novo de funcionar o carro certinho. E ele realmente está funcionando aqui bem, bem sereninho, sabe? Só tem um monte de luz aqui no painel, ó. Para começar, o marcador de combustível está acusando, não está marcando ali, ó. A temperatura do óleo está mostrando, então essa parte está certa. O
aí. Já estamos com o chimarrão feito para os trabalhos aqui, ó. E olha quem é que tá aqui, ó. Olha quem é que já tá embaixo do carro aqui, ó. Aí, botando galera a mão na massa, ó. E aí? Grande amigos Marcelo Pires e Yuri. Quem não conhece o Yuri do Uno 5 cilindros, esse aí não sai da tua vida, Yuri. Não sai. E agora tá de volta aí num Fiat também, cara. No Fiat, agora sim, agora ficou melhor agora. É, eu acho que tá fudido. E o Marcelo era dos Dodge aqui, mas ele é, também... É, mas Dodge também, fizeram uma fusão, né, com a Fiat. Ah, é verdade. Tem alguma coisa assim, então tá tudo certo. Não tinha lembrado dessa vou história. Vou deixar vazar agora um pouquinho. Ó, tem até ar, gás no ar-condicionado. Tinha ar-condicionado uma vez. Sim. O Marcelo e o Yuri são, como eu falei, são dois grandes amigos e também maluco por carro. A gente sempre se fala de comprar a merda e fazer esses carros. E quando eu comprei esse carro, antes de comprar esse carro, primeiro eu disse pra ele, cara, eu só vou comprar esse negócio se eu puder contar com a ajuda de vocês. Eles vieram aqui outra vez e fizeram a mão na Corvette. Em 8 dias, literalmente, a gente baixou o motor, botou biela, pistão forjado, fez biturbo, fabricou coletor de admissão, linha de combustível, fuel tech, botou tudo nesse carro aqui. E eu disse, cara, esse carro aqui eu só ando e pau e tudo bonitinho. Então, nada melhor do que as amizades aqui pra gente fazer esses projetos bacanas. O que a gente vai fazer é o seguinte, agora a gente vai... Conversou aqui de manhã... Pra baixar o motor, sabendo que tem um risco de, quando baixar esse motor aí, alguma peça falte, alguma estrague, alguma coisa impeça de subir o motor, mas o objetivo é baixar o motor, limpar, já arrancar um monte de coisa dessa que a gente sabe que não vai precisar, que é essa parte de automatização do câmbio e o escapamento, já vamos dar uma mexida, e aí a gente agora tá olhando também para ver o que vai fazer de preparação, se vai botar um turbo, se vai botar dois turbos. Mas vai ser motor de Ferrari. Tá, vocês não inventam coisinha, tá, TK? Não inventa coisinha com motor rotativo, não, vai ser um motor Ferrari. O TK sugeriu de botar um motor rotativo nesse aqui, até tô pensando o que você... Não, tem que parar de arrumar essas confusões. Um 4 rotor aí ia ficar legal, né? Não. E aí o que a gente tá bolando fazer aqui assim, ó. Esse coletor aqui já é um Fab Speed, já é bacana, tá? Então o que a gente vai fazer? A gente não vai mexer nele, vai fazer daqui, ó, vindo as duas... saídas e esse trecho aqui, ó, daqui, na verdade, daqui a gente pode até usar isso aqui, só tirar os catalisadores de dentro, ó. Daqui vai ter uma turbina, então uma turbina vai estar aqui assim, ó, o V-band dela, ó. Tá vendo que ele é até dividido aqui, ó. Então a gente pode até botar uma V-band dividida aqui assim, ó, e aí aqui vai ter a carcaça quente, ó. Daqui desce um escapamento, ó, que divide dois canos assim, um para cada lado, e vai ser os do meio, tá? E aqui que a gente vai fazer, eu vou botar duas wastegates, uma wastegate aqui, que vai vir para o caninho da ponta, e outro wastegate daqui que vai vir para o outro caninho da ponta. E aí com isso, na verdade, a gente mistura ainda. Tem duas wastegate e um single turbo. Só que a jogada desse single turbo é ser um turbo tão grande que ele quase não afete a contrapressão de escape e quase não afete o barulho de escape. Então ele vai quase não tirar nada de barulho. E vai secando reto, porque literalmente só vai ter um turbo de abafador. Então quando pisa no fundo, na verdade, vai abrir as wastegate e vai ter o barulho do single turbo. Mas na lenta vai ser só o barulho do single turbo, digamos assim. Então, dessa forma aqui vai ficar bem simples de fazer. É basicamente uma saída de escape dividida em dois da turbina. E fabrica aqui, a gente vai poder fabricar com isso aqui no carro. Então, ele faz umas peças de fibra de carbono animal. E ele vai fazer umas capas de fibra de carbono aqui na lateral, que está faltando do carro original. E vai fazer aqui também, vamos fazer de fibra de carbono já bem legal. Esse cara, olha, que mudança deu no cofre aqui, ó. Amortecedor novo agora, não precisa mais da madeira. Posso ligar? Pode ligar. Que barulho é esse? acharam que me engano aí. Motor aqui, as correias. Esse pulo que ele tem agora ficou na Sandrei. Aqui o carro, ele tá faltando umas proteções embaixo, ó. Todas as capas, ó. A gente vai fazer de fibra de carbono. Tanque aqui, 82 litros esse tanque.
alternador, câmbio. Olha aqui o que chegou, ó. Nosso transporte Uber Black aqui, ó. Como é que é? Toda a alavanca, o gated shift aqui, ó. Tá sujinho, só tem que dar uma limpada. Mas olha aqui, cara. Isso aqui é muito raro. E o cara tem ele aqui, ó, tudo na caixa da Ferrari, ó. Onde é que vai o negócio? Aqui. Ah, isso aqui é a borracha que vai por baixo, a coifa, ó. Sim. Dá uma remendadinha. Ah, o varão aqui, ó. Ah, é reto o varão, ó. Aqui, todas as pecinhas, ó. Olha isso aqui. Zero. Zero da concessionária. Não, isso aqui é usado, ó. Mas mais original, cara. Ai, tá bonitinho. Que legal. Olha que o cara é doente. A bolinha, ó. Vai virar manual. E é hoje. Ah, olha aqui, ó. Você viu o cilindro velho, mas tem um cilindro novo aqui, ó. Ah, o cara mandou um cilindro novo ainda. Sim. Ah, tá louco. Não tem arranhado mesmo. Cilindro fora, será? Tá. Tem dois bicos desligados? Vamos ver agora. O 7 cilindro tava meio estranho, vamos ver com 8. O 7 não rolou. Ó! Oh. Uhul! Tem como, tem os 8 ligados. Olha ali. A lenta ela não gosta de lenta. Não, parece aqui que ele tava tirando ponto, parece que ele anda por ponto, chegou, o ponto começou a descer. Ah, sim. Sensor de Fiat mesmo. Pô, não fala alto, não fala alto, vai perder sinal. Olha o vácuo na lenta. Mas tá ligado, tá ligado mesmo? Tá ligado o vácuo, né? Caralho, tem vácuo. Ah, tu tá com a borboleta bem aberta. Tô com a borboleta aberta. Olha o tempo de gestão também alto. Assim? Ah, porque ele... Sim. Será que ela não tá dobrada? Cara, mas ó... Não sei, mas ligou. Pegou o negócio, viu? Olha aí, ó. Parabéns aí, ó. Olha aqui, ó. Tem até uma fumacinha de gasolina. Fumacinha, não dá pra ver nada aqui. Aí, ó. Caramba. Aqui, ó, o jumper harness aqui, ó. Todo ele ligado, ó. É Spark Pro. Pick and hold. Show de bola. Tá lá, ó. Agora chegou o meu tuner de corrida aqui. E vai resolver o problema aqui, ó. Ó a resposta. Câmbio manual, ó. Todas as marchas. FT. Olha o que gira o negócio. Olha o que está acontecendo aqui, ó. Cheguei agora aqui. Tinha uma reunião. O que está acontecendo, Marcelo? Acabou a água do chimarrão. Vocês estão aqui, ó. Vocês estão devagar, hein, meu? Não, vai, essa moleza vai acabar. Olha isso aqui. Meu, sem mentira. Que horas são aqui, ó? 10h40 da manhã, ó. Os caras começaram às 8 e pouco. Acordaram tarde. Olha aqui, ó. Olha o que tem no chão aqui, ó. O que chegou de pecinha, ó. Todas as peças pra arte que a gente vai aprontar esse final de semana, ó. Olha isso aqui, ó. Será que tá bom o tamanho? Wastegate eletrônica, ó. Eletrônica. Sem CO2, ó, isso aqui eu vou falar mais depois, é muito legal. A ponteira que vai pra ela. Tubulação pra pressurização, tubulação das válvulas, titânio pro escapamento. O que vocês acham? Escapamento todo de titânio, ó. Já vem pré-soldado, falta o resto. Aqui os tubos de titânio, filtro de ar, ó. Outra wastegate eletrônica no outro lado, escapamento pra ela. Todas as abraçadeiras aqui, ó, tudo
esse tipo aqui que eu gosto muito, que ela não aperta a mangueira, a abraçadeira. Bico injetor aqui, ó, 1700cc, que é 170 libra-hora. FT600, que já tá no carro. Pressurização. Olha o intercooler aqui, ó, intercooler de Corvette, que deu, que a gente vai botar em cima do motor. Blow off, conexão de linha de combustível, manta aqui para esconder a solda do Marcelo. É. Vamos falar também dessa aqui, ó, essas ponteiras. Tô brincando. Titânio de $1000 e ponteira de $12. Não, 30, não fala mal. Essa é vagabunda mesmo. Olha aqui, ó. Já tá instalado no carro também todos os produtos da Fueltec. Aqui já tá tudo desmontado, ó. A gente já fiz a cirurgia para tirar o miolo dos catalisadores aqui dentro também. Sim, esse é o tubo que junta o escapamento de cada lado, ó. Aí dá pra ver bem agora. Ele junta o escapamento de cada lado, ó. Aquele negócio que eu falei, ó, no outro vídeo. Ele tem um escapamento aqui, ó, que separa em dois, ó. Ele vem em um e separa em dois. E o de cima vai pra turbina. A turbina vai ficar aqui em cima. Vamos ver como é que vai ficando. Em termos de simetria fica muito mais legal. Mas é que você tá um país, ó. Por isso que você tá um pouco torto. Tá, não, mas esse é. Tô olhando pelo meio do tá faltando aqui intercooler, falta 5 milímetros. Ele vem pra cá 5 milímetros. É que falta aqui daí. Tem falta aí, vamos ter que fazer uma MacGyver. É, vou ter que fazer uma MacGyver, mas tá isso. Não, esse, é que o estampa tá caída. A estampa tá caída. É, a estampa vem. A estampa tá caída. É. Mas é a posição esse aqui, vamos ver que ele fique aqui. Tem que olhar no meio aqui, ó. É. Segura a ponta aí uma vez, só segura aqui o intercooler. Aí tá com sobra. Fica fechado. Na verdade aqui, ó. Aqui. E aqui dá pra soldar um suporte, é bem legal, até pra botar no suporte original do intercooler mesmo aqui, ó. Uhum. É a barra aqui bem embaixo. Aqui. Não, porque vai ficar o intercooler já pronto pra dividir o ar pros dois. Aqui, retinho. Animal mesmo. A turbina aqui. Aqui dá pra fazer um acabamentinho de carbono. Na também, verdade, ó. Vai ter um acabamento aqui, ó. Por cima, que assim, sim, ó. Sim, essa sim. Lateral vai ter um acabamento inteiro, ó. Não, até aqui dá pra pedir pro Antônio fazer algo aqui assim, é. Ó. Sim. Até pra dividir o calor, né? É. Parte um separador, né? Parte fria, né? Pra cima. Não vai ter frio. Tá. Estamos estudando aqui as possibilidades. Essa é a parte legal. Vamos ver. Aqui a gente tá trocando o furo do. O intercooler era do lado aqui, mas ele na verdade vai precisar de uma boca pra baixo, né? Pra frente. Ó, os caras estão ali trabalhando. A gente tá olhando aquele escape, a gente olha aquele escape e fica pensando o que fazer, se sai pra baixo, sai pra cima, sai pra um lado, sai pro outro. Agora eu vou. E também a ponteira, se sai com cano de 4 polegadas, ou se sai 2 de 3, ou 2 de, sei lá, 2,5, faz 4 canos, junta tudo num lado. Dá uma dúvida cruel. Segundo dia, só botou a turbina no lugar, só fez as wastegate, fez o coletor de escape. Estão tirando o cárter agora. Cadê a biela? Cadê as bielas? A gente já tirou. Não, a biela eu já contei aqui, ó. Não, tá aqui, ó. Já tiramos a biela. Não, tô brincando. Essa biela aí a gente comprou pra ver como é que tava. É de Monza. E aqui, ó. Agora o negócio pegando aqui, ó. Temos que tirar o cárter pra fazer o retorno do óleo da turbina, ó. A turbina tá aqui, ó. A gente fez esse ângulo maluco, que é que nem nos Pro Mode, que ela fica assim, vai facilitar todo o escape aqui, ó. Como eu falei pra vocês, vamos fazer o escape por baixo mesmo, mudança de planos. E o retorno de óleo da turbina vai ter que vir por aqui, caramba, dar uma volta. Vai passar por baixo do eixo, eu acho. Por baixo do eixo? É, vai passar por baixo do eixo e uma marcou ali certinho onde é que vai o fitting. E onde é que é? Aqui vai aqui, o fitting? Ó. É, o fitting vai right there. Ah, aqui, ó. Aqui, ó. Caramba, hein? Missão, hein? Tomara que tenha caimento. A dúvida que a gente tá é que esse negócio não vai fumar. Porque o ângulo da turbina já é acima do que recomenda as fabricantes, mas o próprio Garrett falou que tava. Pode tentar, vamos ver. Vamos ver. Ó, mas já tá os wastegate no lugar, aqui dá pra ver direitinho, ó. Aqui já tem os contrapressão também ali. O escape, ó. Então o escape aqui divide em dois, ó. E aí o que vem pra baixo vem na wastegate. Do outro lado a mesma coisa, ó, duas wastegate para controlar o motor separado, a pressão de turbo para ter o som separado de cada lado. E aqui o wastegate vai sair pro escapamento. E o que vem junto fez no single turbo aqui, num turbo só, que é grandinho o negócio. E aí, Marcelo, qual que é a situação aí? Periclitante. Eu tô brigando com a máquina de solda, que ela não quis se comportar bem pro alumínio. A gente cortou isso que era aqui, né? A saída do intercooler eram aqui. Sim. E pra gente não
não passar trabalho, elas vão ser aqui agora. Sim, porque aí ela dá direto. Vai ficar no aparelho com admissão. As duas já tá. A medida tá correta, vai ficar as duas saídas aqui. Uhum. Daí a gente. Essa aqui é a parte. Essa aqui é até a parte de baixo. E aqui vai ficar essa. Vamos pôr ela aqui. Pra baixo. Porque tem espaço pra baixo. Tem espaço pra baixo? Tem espaço tranquilo pra baixo. É melhor botar aqui assim pro. Tanto faz, se tu quer que apareça, a gente põe aqui. É o de menos. Vamos olhar no carro ali, não tem certeza. Tem que botar mais alguma coisa aqui pra medir pressão, tem... alguma coisa, não sei. Não, só tem que botar o. Só tem que colocar a válvula de lenta, né? Ah, que tem que ser em algum lugar aqui, mas a gente tem que achar alguma conexão aqui, que é aquela uma polegada. É. A posição da turbina aqui, ó. Então ela ficou, ó, ela tá tipo uns 30 graus, ó, de inclinação. Isso foi justamente para alinhar a parte de baixo aqui com a parte de cima, tudo no centro do motor. E esse escape saindo desse jeito, ficou muito direto assim pra cá, ó. E na verdade é pouca gente monta assim, porque normalmente isso aí não casa, né? Não tem uma justificativa técnica pra isso. Só nos promodes mesmo que fica muito bom dessa forma. Porque no promode eles botam lateralmente, então é bem uma montagem de promode, digamos isso aí, que a gente tá fazendo aqui. Ficou muito bacana. O retorno lá em cima vai pro reservatório. Ela passa, vai sempre ter um retorno da conservatória. Olha, os caras tiraram o cárter aqui, ó. Bota uma luz aqui embaixo pra. Não, não precisa, acho que tá bom. Ah, olha aqui, ó. Aham. Ah, é uma bomba de óleo bacanuda, hein? Olha o verbrequinho, o flat plane crank. Olha o que se fala. Cárter aqui, ó. Ô, louco. E aí, Yuri? Esse aqui tá vindo do cárter, né? Eu mandei aquela foto daquela biela pra uns amigos, os caras já estão perguntando, tu abriu o motor, sério mesmo? Eu cheguei pro Doug lá falando, primeiro eu brinquei com ele que eu tinha aberto o motor já. Cara, é bacana, hein? Mas falando sério, tá tudo bonitinho aí? Certo. É. Nem risco tem as camisas. Ah, dá pra ver isso? Dá. Deixa eu ir por baixo aqui, ó. Ah, legal. Esse é o futuro que espera. E essa biela com marca de ferro velho aqui? Tô brincando. Cara. Ah, as camisas tão bonitas então. Se o motor soubesse o futuro que espera. Ah, legal. Por enquanto não tem nada das camisas. Cara, esse motor é o motor mais feliz do mundo. Ele... Cara, é um motor. É assim, quer tirar a peneira fora pra limpar, é um troço simples, um troço. É. Ah, foi bom, a gente queria tirar o cárter. Uma porque precisava pra fazer o retorno do óleo da turbina, né? É. Mas a ideia era justamente ver também a saúde do motor, né? Não, o cárter embaixo, limpo, né? Deixa eu ver o cárter aí. Tudo de corrido o negócio. É, já tá feito. Ah, já tá o feito. Fuio. Tu vai soldar ou tu vai botar o nipo aqui? Tem que soldar. Tá. Show de bola. Eu vejo na bomba. Tava estudando ali o sistema, pelo que tudo parece, a bomba puxa. E o Felipe falou, como ele não tem altura, não cabe muito óleo. Aí tem um então, reservatório externo. Então os caras fizeram um cárter externo, né? Uma coisa, porque é a bomba interna. Porque na verdade esse motor ele é muito baixo, o centro de gravidade dele. Sim. E uma coisa que eu vi até... Imagina você fazer um cárter desse tamanho, imagina. Ontem de noite eu vi um cara me mandou um vídeo de uma Ferrari que nem essa amarela, o cara botou um motor Honda K. Imagina que absurdo. Ficou 30 centímetros pra cima do motor, é, assim. Porque, imagina o cárter, só se o cara então, fizesse com o motor de Subaru, que é flat, né? Só melhor. Ah, botaram o símbolo certo. Os caras tinham feito uma pegadinha pra mim ontem e botaram esse símbolo virado aqui, ó. Você que nós ia esquecer, né? Aham. Não, brincadeira. Não, ó, tá, mas deixa eu fazer a pré-montagem do intercooler. Turbina direto, intercooler. Olha só, do jeito que tá a folga, aqui tá a mesma daqui, entendeu? Se tu botar essa folga aqui, daí vai ficar pra baixo do para-choque. Se tu botar deve ficar pra baixo do para-choque. Tem que respeitar a linha de baixo do para-choque. Tem que ser a linha. Eu concordo. Respeita a linha de baixo do para-choque. Não deixa ele passar, que senão vai ficar feio. Na verdade, onde é que tá, então tá ótimo. E vocês vão cortar esse cano ou vai ficar longo assim? Não, vai ficar longo. Esse aqui é o da turbina. É o do Jaspion? É, esse fica longo. Aí, assim é bonito de ver. Depois eu vou botar uma ponteira pra baixo, que assim é ponteira pra cima com a tampinha. A tampinha é legal, daí dá pra ver que tá ligado, né? Fica. Olha aqui, ó. Dançando. A gente tem 3 polegadas até o para-choque aqui, ó. Depois da ferramenta, da Italian Pool. É tão difícil fazer o ângulo que
com certeza faz ele reto primeiro. Não, de cara. E depois pega uma fita, põe E daí tu já vai ver. Ah, gostei, não gostei. Daí tu pega a caneta e faz o do próprio para-choque. Porque daí tu vai ver o seguinte, ó, quando vê tu gosta do troço reto, não sei, mas deixa ele reto. Se tu vem com a caneta, a grossura da caneta pra fora, ó, tu vai vir com ele aqui assim, vai fazer o desenho. Daí fica perfeito o desenho. Mais uns 3 mil. Esse papelão tem que baixar então um pouco. É, esse aqui tá um pouco alto. É, mas o que dá pra fazer? Dá pra usar o mesmo papelão, agora a gente só pega e puxa ele, rasga ele ali pra ele vir na posição, porque centrado ele tá, né? Cara, esse aqui tá bem bacana. O que vocês estão achando aí? Tá bem bacana. Ó, escutamos o que vocês queriam, então no final deu certo de botar esse acabamento pra baixo, né? Dos dois. Mostrou como é que vai ficar aqui, né? Da turbina. Da turbina vindo retinha aqui. E aí, Felipe, fazendo um suporte, hein? Suportezinho aqui pra cruzar o Westgate. Sim, porque esse tubo da Westgate aqui, ó, a Westgate ela vem ali, tem um quase um flexível, digamos assim. Então aqui pra, se, sei lá, der um two-step, uma coisa assim, pra ela não ficar vibrando, né? E aí prende no, na carcaça do câmbio. Todos os escapamentos, as turbinas, tudo preso no motor e câmbio. Só que o motor e câmbio é muito rígido, tem uns calços muito fortes. Olha como é que ficou as peças. Cada Westgate aqui, ó. Essa Westgate, já pra, relembrando, ela é eletrônica, ela não tem CO2, não tem nada. É um modelo novo que recém foi lançado, agora que está sendo disponível, e a gente está fazendo controle pela Fiotec para controlar essa Westgate. Então, isso aqui vai ser até um laboratório para poder funcionar isso aí. E aqui a turbina, ó, ela é uma G42200 1.15. Tá aí o coletor, é bonito o coletor? Pô, vai ser difícil botar a ZGT, né? Tá, sim, que isso aqui, ó, a injeção original, só nos carros que vieram para os Estados Unidos, eles tiveram que botar isso aqui para injetar ar aqui, por causa que os catalisadores não podiam andar com lambda abaixo de 1, e quando tá de pé no fundo, na verdade, o carro tem que andar com 80 e poucos de lambda, e eles injetavam ar aqui para sair um lambda 1 e o catalisador não derreter, não sobreaquecer. Aquela peça que me deu... É bonito, bem feito esse catalisador, isso aí, né, esse coletor. Muito legal. E aqui o que a gente fala, ó, do pitch, do escape dos... Esse tá... Aqui? Não, é desse ângulo. Aí é assim, ó, por isso, ó, aqui é turbo, aqui embaixo é essa. O mais reto é que vai pra turbina. É. É aqui, ó. É assim, ó. Assim mesmo. Ah, isso aqui foi uma grande sorte que a gente assim. Veio no carro, porque o original ele é fraco, estraga. Esse aqui já é um de performance da Fab Speed. Tem a marca aqui dele, né, deixa eu ver. É. Fab Speed Motorsport. Cara, ficou legal. Será que isso aqui vai trocar de cor quando esquentar ou não? Não sabe, por causa que tem aquela capa, né? A gente tem que dar uns two step, eu acho, pra ver se troca de cor, né? Não tem coragem. Cara, eu botei essa mangueira aqui, ficou muito legal. Essa capa aqui. Dá um toque. Pressão de óleo. Ah, os canos da Westgate aqui. A outra Westgate já tá no lugar, ó. Suportezinho. Já estão reguladas? Estão reguladas. O Felipe fez até uma foto de como é que era. Que é positivo e negativo, sobe e desce. Aquela estava toda fechada. Toda fechada. A gente vai abrindo. Tá. O eixo da turbina. E a montagem final, ó, os de contrapressão do escape, vai um PS10 aqui, um PS150, o ZGT de um lado, do outro contrapressão, sensor de rotação do turbo, ó, esse sensor aqui ele mede a velocidade das pás, é uma coisa bem legal para saber a eficiência da turbina, até tem um vídeo no canal da Fiotec que fala bem sobre isso, que o Christian explicou da FT Education, vale a pena assistir. Cara, ficou perfeito esse preto, hein, com detalhezinho. Colocar o óleo, a gente vai colocar um óleo um pouco mais grosso, ó. Esse aqui é um 15W50 Mob 1 sintético. Ele é o original que a gente estava usando antes, era um 1040. Só que como vai ter a turbina e a turbo, em geral um óleo um pouco mais grosso ele ajuda na vedação de anel e também ajuda a manter a pressão de óleo, pelo que desce um pouco do que a turbina consome e tal. Já tá com o sensor de rotação de turbo, ó. Nós vamos ter que tirar o cano fora de novo, né? A sonda. Tá, mas air cooler. Funcionar, né? Será que é hora de bater a rank nesse negócio? Só depende de ti, né?
Vamos funcionar. Tô até nervoso aqui, ó. Sim. Dá ver. O que tu tá fazendo aí? Tirei o alerta de pressão de combustível porque deu um alerta de 2 bar, mas não pode ter ficado menos que isso. Eu quero ver. Vamos olhar se tem pressão de combustível de óleo certo no log aqui. Deu pressão de óleo. Tá bom? Tem pressão de óleo, 5,8 kg. Caraca. Qual que foi a pressão de combustível? Ah, a pressão de combustível começou a cair. Ah, cara, a pressão de combustível, não sei se não estragou o fusível da bomba porque desligou a bomba. Ah, será que claro, agora tem duas bombas, peraí. Tem duas bombas, né? Qual é que é o fusível da bomba? Olha o fusível da bomba aí. É ali embaixo. É aqui embaixo? Tá. Funcionou 2 dias. Até que foi 2 dias e meio depois. Acabamos. Tudo pronto, ó. Quer dizer, tudo pronto não é o termo correto, mas. Funcionando. Cara, cheguei a tremer na base aqui, ó. Funcionando. Mas o bico, esse bico aí é muito grande. A gente botou um bico de 170 libra, 160 libra hora, 1760. Que vai dar um trabalho pra acertar. Mas já deu pra ver que o negócio vai assobiar. O barulho é muito legal. É, tô dizendo pros caras, eu tô nervoso, tô tremendo aqui. Aí o Yuri perguntou, mas por que tá nervoso? Eu disse, cara, se eu não quisesse ficar nervoso, eu não fazia esse tipo de encrenca, né? Então, custa caro ficar nervoso com esse nervoso aí. Cara, mas que legal. Teve um vazamentinho de óleo aqui numa mangueirinha, mas no geral, tá tudo bonito ali. O carro tá funcionando, a bomba de combustível estourou o fusível na primeira funcionada, porque a gente não tinha trocado fusível, a gente botou 2 bombas na mesma linha, provavelmente a gente vai ter que refazer essa elétrica ali. Mas, cara, tá show. Pouco no cano.
Cara, a gente tá muito feliz aqui, o carro funcionou. Olha aqui, ó, 3 dias depois, ou 2 dias e meio, tudo funcionando, deu uma primeira volta efetivamente no carro. Que emoção, olha, vocês não têm noção, eu espero que vocês sintam a metade da emoção que a gente sentiu aqui trabalhando. Mas ó, quero agradecer muito, cara, esses caras aqui são top, meu. E assim, ó, não só eles, mas todo mundo que ajudou de fora, de distância, dando ideia, participou, fez. O que a gente fez aqui, eu acho que ninguém fez no mundo, pra falar a verdade. É um fato inédito, uma Ferrari com um turbo, single turbo, feito em 2,5. E olha, finalizada, hein? Com maestria. Espero que vocês gostem, que tenham gostado e aguardem os próximos aí. Valeu! E a Ferrari ficou pronta, eu não acredito. Que correria, que loucura, que emoção. Deixa eu mostrar para vocês o que eu acho que para mim é a melhor Ferrari 355 da história. Modéstia à parte. Olha que bacana. Painel de fibra de carbono, logo especial, toda polida. As rodas, ó, pintadas, o logo, emblema novo. Pneu Mickey Thompson na traseira, semi-slick. Toda a pintura brilhosa, pneu novo na frente, os faróis funcionando, o símbolo, farol de milha, lanterninha, pisca, o adesivo Fueltec, muito bonito no para-brisa, limpadores funcionando, e olha a iluminação do motor, intercooler, tudo isso que vocês já viram, os acabamentos de fibra de carbono, a Nano instalada aqui. Tudo como tinha que ser. Escapamento, capota nova. E vamos pro interior agora. Olha esse painel. É todo de fibra de carbono. E ele tem o logo, ó, Ferrari Fueltec. Na fonte da Ferrari. Interior todo renovado. Extintor de incêndio. Os tapetes. O volante Fueltec que eu tanto queria. Fueltec instalada, o símbolo, tudo limpinho, tudo bonitinho, tudo funcionando. É uma grande emoção. Falando bem a verdade, assim, ó, eu tô assim sem palavras, porque fazer esse carro que estava abandonado, que vocês viram do primeiro episódio, onde a gente achou ele lá naquele canto daquela oficina, todo mundo falou que ninguém recuperaria, que isso aqui era um posto de jogar dinheiro fora. Um pouco mais de um mês, a gente transformou esse carro, que era sem dúvida a pior Ferrari à venda nos Estados Unidos, talvez na melhor Ferrari, não na melhor no sentido de original, mas na melhor no sentido de melhorada mesmo. É um carro que está atualizado, um carro moderno, tudo de bom e do melhor. E ao mesmo tempo não foi nada de desperdício, eu digo dinheiro, ou simplesmente só dinheiro, foi muito trabalho. Foi um esforço muito grande de todas essas pessoas que participaram nesse projeto, fazer isso aqui acontecer. Muita paixão, muito esforço, e eu quero agradecer muito a todos vocês que acompanharam trazer esse carro de volta à vida. Como nunca, então. Agora a gente está pronto para ir para o evento final de semana, para mostrar esse carro pela primeira vez. Vai ser uma emoção muito grande estar com esse carro no evento final de semana. E vocês estão achando que a saga da Ferrari acabou? Thank you.
700. Passou barato, 700. Não, deixa eu ver, deixa eu ver. Passou dos 700 agora. Sumiu do gráfico. Ah, não, deixa eu ver, deixa eu ver. Olha ali. Caramba, 777. 777 na roda. Eu tenho que fazer o teste de compressão agora pra ver se tá tudo certo. Cara, isso aí é quase mil, isso é 900 e pouco de motor. Ela nunca imaginou na vida dela. Ô, 777 HP. E olha que curva aqui, ó. É bonita. Claro que é em alta rotação, né? Aqui perde pra qualquer... Até pra Suburban toma pau, né? Tem que estar girando, ó. Tem que girar mais de 6 mil. Cara, dos... Passou dos 6 mil, ela começa dos 6 aos 9 mil... Mas também eu dei uma roubadinha agora, eu botei um quilo e um, botei uns 2 grauzinhos a mais de ponto, acertei a sonda e girei 8.900. Pobrezinha da Ferrari. Que coisa linda, meu. Tô girando 9 mil praticamente. Dos caras, meu. Tu viu, cara? Meu, os caras ficaram loucos, meu. Vocês viram como é que foi, então, a construção desse carro, como é que ele chegou até aqui hoje, toda essa história, história maravilhosa. E hoje ele tá indo, vocês vão ver, eu vou levar ele naquele trailer, a gente vai levar naquele trailer. Tem umas pessoas aí muito especiais que estão participando desse projeto para isso acontecer. E vocês vão acompanhar, então, o que que a gente preparou um pouco antes desse carro estar preparado para ir para os Estados Unidos, o que a gente modificou nele para poder ir para o Brasil, e vão acompanhar o processo de ir para o Brasil. E depois eu quero que vocês, assim, eu quero que vocês vejam como é que esse carro vai chegar no Brasil e o que a gente tem programado para ele. Mas essa história aí de como é que ele vai chegar no Brasil vai ficar para os próximos episódios ou para o final do vídeo. Vamos ver como é que vai ser ainda. Hoje eu estou gravando com esse carro aqui nos Estados Unidos e eu não sei exatamente como é que vai se acontecer os próximos fatos. O importante é o seguinte, a gente está mandando esse carro para o Brasil para poder ir para vários eventos importantes. A gente quer estar, vou tentar, não garanto, porque obviamente depende de algumas coisas, mas a nossa intenção é estar no Festival do Speed, que é em novembro, em Itatiba, é estar no Armagedon, que também é em novembro, em Londrina, e estar no Festival Velopark, que é em dezembro, no Velopark, em Nova Santa Rita, no Rio Grande do Sul. Esses são pelo menos os três primeiros eventos que a gente está programando para ter esse carro. Esse carro depois vai estar também na Fueltech mesmo, a gente vai avisar ainda sobre algumas novidades aí, sobre no prédio novo da Fueltech, inauguração, então você sabe que tem algumas coisas importantes. Vai ter uma camiseta especial do Tour Ferrari, já estou dando spoiler aqui, quando ela estiver pronta eu vou anunciar. Quero, por favor, que vocês comprem ela para guardar, essa camiseta aqui, ó, para quem se lembra, uma das camisetas mais legais também, uma das minhas preferidas aqui, eu acho que usar uma camiseta da coleção, das sagas, é uma maneira de se identificar perfeitamente no público. Qualquer lugar que tu vai, as pessoas se identificam. Então, mesmo aqui nos Estados Unidos, no Brasil, então nem se fala. E espero que vocês curtam toda essa história. Nós estamos mandando esse carro para o Brasil, vai ser uma missão diferente. E acompanha aí, porque eu chega a estar nervoso aqui. Estou nervoso de deixar o meu bebê ir embora aqui. Mas vamos ver como é que vai ser essa missão. E olha o que chegou aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai contar essa história aí, vocês vão ouvir do Jean. Mas antes disso, vamos dar uma olhada nessa passada no dinamômetro aqui, que eles vão fazer muito barulho, não dá pra nem conversar o negócio. Tentando pegar a passada, mostrando a potência em tempo real na tela, deve ter. Legal. Tá batendo certinho nesse carro? Na aspirada tava, daí na primeira com o nitro tava com muito combustível, a malha fechada botou mais, aí deu errado. Ah. Deu uma maneira de ver que tá errado, né? Deu uma potência surreal. You good? You ready? James? Yes, I hope.
barulhento esse negócio. Tá liberada a Ferrari ou não? Tá. Quase. Quase, quase liberada pro Brasil. Só acabar de carregar a pilha e ela pode ir. É o seguinte, ó. Ficou pronto. As lanternas traseiras aqui. Liga, liga lá a chave, deixa eu. Eu nem vi direito aqui ainda. Liga o farol aí. Ah, cara, deu um ângulozinho assim. Dá um pisca aí pra ver. Olha aí, ó. Que luxo, hein? Tá. E aqui, embreagem no lugar agora. O que, que a gente fez? Teve que desmontar o volante, né? E fazer um... Eu não passo no volante, que ele não tava plano, né? Certinho. Eu pegava só no canto do disco. Sim. Tem que dar uma maciadinha na embreagem agora. É. A gente fez um defletorzinho ali pra turbina, né? Sim, porque tinha um negócio aqui, ó, que incrivelmente pingava óleo de cima da carcaça da turbina em cima do... É, vem por essa abraçadeira aqui, né? Que é onde une a... Sim, os cap, a né? A flange. Vai ficar bem em cima da embreagem, que ela vai lá dentro. Né? Uhum. Bom, Ferrari preparada para ir pro Brasil. E aí é o seguinte, ó. Quem é que se lembra quando chegou o Supra e o Opala, junto com o Maverick, não, o Mustang do Felipe? Mais uma coisa. Você se lembra do cara que trouxe esses carros no Peterbilt? Lembra desse cara aqui, ó? Jean? Ó, bom te ver, meu. E é o seguinte, só que ele veio, na verdade, pra trazer essa belezura aqui, ó. O que vocês acham aí, ó? Fazer a Verdona. A Verdona. A caravan do Jean. A caravan que tava... Ixi, quantos anos fazendo? Um ano e 8 meses, quase. Tempo, cara. É. Deixa eu mostrar pra vocês uns detalhes dela aqui, ó. Caravan, qual que é o ano dela? 79. 79? 79, tá. E ela é uma... É uma 4.100, qual que é o modelo? Ela é a básica, não tem, não é. Mas ela era 6 cilindros? Eu acho que de chassis era 4. De 4? É, mas eu comprei já com 6 cilindros, 4 polegadas. Daí, como a gente tem aquele velho de tática que tem que vir na... Como eu moro em Massachusetts e lá no álcool não ia, eu tive que... O projeto trocou, tive que trocar motor e um monte de coisa. E aí, vamos falar um pouco do carro então. Conta detalhes assim da preparação do motor aqui. Rapaz... A ficha técnica, assim, exatamente, assim, eu... Você tem que perguntar pro Segantini. É, tem que perguntar pro Kleber, que ele, foi ele que tava fazendo o projeto. Ele e o meu irmão lá, né? Mas o motor é forjado, né? Uh-huh. E ela daqui, pistão daqui também, é 0,60, se não me engano. Uh-huh. E tem um kit nitro. É, isso a gente vai ver ainda daqui a pouco no dinamômetro, porque a gente vai ter que dar uma passada, né? Vai poder explodir ela, né? Não, mas isso aí não te preocupa, confia no Luiz, que o Luiz não vai fazer nada de errado. Não, não é tudo que dá aqui não, aqui é vovozinho, rapaz. Não, mas olha que legal aqui, ó, 6 borboletas, injeção eletrônica, obviamente, né, Fuelotec. Os injetores aqui, os coletores aqui, um 6 em 2, em 6 em 3, em 2 em 1 é ali. Aquele Shalom. Shalom, né? É. Bobina aqui de Ford Motor, Bosch Motorsports, que é a mesa do Punto, T-Jet, com essa régua aqui que fica bem bacana, ó. Flautinha, radiador bacana, o cofre assim, tudo bonitinho. Foi tudo feito pra ficar clean, né? É. Lógico, tudo clean não tem como deixar. Foi removido também o hidrovácuo, tá vendo? O freio agora é por baixo do painel agora. É? É. A embreagem também não mais a cabo. E tem uma particularidade, que história é essa que esse carro tem ar-condicionado? Ah, procura aí o compressor. Cadê o compressor aqui, ó? Se não há, só falo que é elétrico, né? Mas cadê? Cara, o compressor do ar-condicionado não tá, mas tá aqui embaixo do paralama, né? Tá embaixo do paralama. Eu vi umas fotos, vamos botar uma foto, ver se eu consigo uma foto aqui. Embaixo pra vocês verem, olha que legal o compressor embaixo do paralama, elétrico, né? Elétrico. Direção também é elétrica, a embreagem é hidráulica. Aham. Que câmbio é? Câmbio do Dodge, 260F. E o interior aqui, que cara, é muito bonito. Assim, ó, olha, é difícil de... O interior foi o rapaz lá, o chamado Riverson. É? Lá do Paraná. Cara, e esse banco aqui é de que tu falou? Mercedes. Que legal, cara. De um carro, Mercedes? É, de um carrinho, eu não sei o nome, mas é um carrinho bem pequenininho, cabe só duas pessoas. Caramba, e parece original assim, ó. É. Não dá pra dizer. Porque o banco original dela é de mola, né? Aham. E esse aqui é... Ah, ele aqui, ó. FT 550, a Nano. Master R, ó. Esse é o rapaz do ar. O cara que faz o ar-condicionado. Uhum. Cara, que legal, meu. Não, olha, tudo muito, muito bem feitinho, assim, muito bem.
Volante. A única coisa que não tá original aqui é o volante e a manopla, é, né? E esse botão de two-step aqui, ó. É, aqui. Arrebentou, né? Ah. Tá aí o botãozinho. Painelzinho ali da ODG, né? Fica bem legal isso aí. Cara, muito legal. E na verdade é o seguinte, ó. Esse carro chegou agora dos Estados Unidos, né? Chegou no sábado, ele desembarcou do navio na Geórgia. E aí conta a notícia triste que aconteceu aqui, que ele me ligou pra contar no caminho aqui, eu não acreditei, cara. Fiquei triste. Que o carro ele veio naquele sistema aqui. Veio no roll-on, roll-off. Inclusive a gente tava falando esses dias com um vídeo do Felipe, que ele tava dizendo que vai mandar um Galaxy, inclusive, assim. Você não tem garantia de nada. E os caras, eles manobram o carro, entram andando e saem andando, né? Exato, entram no avião andando. Só que olha só o que aconteceu. Os caras deram uma ré. Ou alguém bateu atrás, né? Ou bateram atrás, ó. E amassou aqui, ó. Olha que merda, cara. Amassou o para-choque e amassou essa traseira e quebrou a lanterna, né? Quebrou a lanterna e amassou o para-choque. O para-choque tava zero, foi restaurado zero, né? Dois lá no Brasil. Putz, e aí agora. E não tem nem seguro, né? Não, não. Para esse tipo de transporte não oferece seguro, porque é um carro usado, né? Aham. Uhum. Ele veio no navio que transporta os carros novos, né? Aham. Uhum. Só que eu sabia do risco. Sim. Porém, eu não imaginava o que ia acontecer comigo. Veio 16 carros no mesmo navio de brasileiros, mas o azar foi eu. Mas o que eu tava falando? Eu acho que uma coisa que acontece é o seguinte: imagina se tu é um motorista inconsequente de carro dentro do navio. Aí tu vê uma caravana dessas, que carro tu vai querer fazer uma bobagem, né? Não, e tava tudo assim, eles mexeram em tudo dentro do carro. Pois é, né? Porque aí, vamos abrir aqui pra mostrar um. Que é uma pena. E aí, na verdade, agora tu tem que corrigir por pagar por tua conta. Vai ter que ser feito por minha conta, né? Ai, tem um sonzinho, carpete. Tem. Que legal. Feito interior dela lá no Brasil. Olha aqui que acabou de chegar, ó. Vamos abrir. Opa, aí. Fala, como é que é? Que é abre aqui. O nome lá? Acabou de chegar o Daniel. Nossa, DG, né? Ele não, é tem uma tirinha. Não, ele ali. Passou o tape em cima. Ah, passou em cima. Aham. Uhum. Ai, tem que puxar aqui nessa ponta. Bem na hora. Oh, mas... E o Daniel, que é o dono do Opala, né? Inclusive, obrigado, tá? Deixando a caravana comigo aqui. Eu te falei que vai precisar ficar uns 4 meses aqui, né? É, estamos planejando aí, né? Não, brincadeira. A gente tá. E olha o que chegou agora. Agora eu poder andar com o Opala na rua. Olha aí, ó. FT Opala, ó. Seguindo as nossas regras aqui, ó. E aí, 2023, documento? Uhum, documento certinho. Show de bola. Agora temos poder mandar com o Opala. Daqui a pouco a gente dá uma comemorada nisso. Mas aqui, sonzinho, interior. É, foi feito um som assim, nada muito, é só pra quando eu for em algum encontro com os uhum. meninos, ouvir uma musiquinha assim, um baitaca, né? Baitaca é bom. É. Mas aí a garrafa ficou aqui atrás, porque no meio, ela era uma garrafa muito grande, no meio fica muito apertada ali no meio dos bancos, né? Aí foi optado colocar ela aqui atrás, aí foi cortada essa chapa aqui, ó. Uhum. Aí essa parte ficou fixa. Aí essa coisa dá pra colocar alguma coisa embaixo ainda. Sim, não, nem descanso. É, daí veio ali discos de. Igual eu tava te falando, ela tem sensor lá na frente, acho que é o outro. Esse aqui, e aí tu mandou usinado já. Tá usinado, é esse aqui que tá usinado. Tá vendo? Aham. Isso aqui é pra ler a velocidade de roda, ó. Então, é isso mesmo. Bota um sensorzinho aqui e ele lê. Já tá lá, né? Ele lê a velocidade. Mas por que tu mandou outro só pra ter reserva? É. Ah, tá. Porque aqui você sabe que aqui é complicado. É, se você levar um disco desse de freio numa retífica e falar que eu quero fazer isso aqui, o cara os caras não vão fazer. Não vai fazer. É. Bom, e agora é o seguinte: o carro tá aqui, já demos um talentinho ali, vamos dar uma mexidinha a mais. O carro foi muito bem acertado, tava acertado o Marcel, acertou no Brasil, né? Não. MC Tuner, eu não lembro, não sei o nome dele, é Marcel? Aham, né? Marcel. Uh-huh. É, eu me lembro quando ele mandou. Uh-huh. E foi muito bem acertado. Quantos HP deu lá? Deu 415 na roda com nitro. E com gasolina. Gasolina V-Power, não foi nem a Podium. Tá. Né? Porque a gente não tem Podium aqui, né? Aqui, Podium lá é melhor do que a nossa Premium aqui daqui. A gente tem a Premium, que é 93 de octanagem, 10% de etanol. Vamos ver vamos ver quantos HP vai dar esse carro aí, ó. E aí, na verdade, no meio dessa encrenca, sobrou pra ti levar a Ferrari, né? Como tu já trouxe o Supra e o Opala. Você é o motorista particular aqui da Fiotec agora. Agora tu vai fazer uma viagem, vai levar a Ferrari lá pra Miami, lá onde é que veio o Supra, né? Foi. E aí, como vocês sabem, a Ferrari, né, tá indo pro Brasil. Vamos ver se nesse vídeo vocês vão ver ela já no Brasil ou não.
Espero que dê tudo certo. Pelo menos ela vai dentro do container, né? Mas na hora que eu chegar lá, posso fazer um burnout não, lá? Não, não pode. Não? Não, não pode. Quer dizer, vamos negociar de repente. Ah, mas que legal. Também tem o detalhe da pintura, né, que estragou. É. Isso, olha isso aqui, que coisa louca, cara. O que tu acha que aconteceu? Vou mostrar aqui, ó. O plástico que eu coloquei em volta do carro. Cadê o plástico? Pega ele ali. Tá na minha caminhonete. Ah, tá. Mas tu tinha... O que tu fez quando tu saiu do Brasil? Tu... Foi assim, a gente passou plástico e você enrolar pallet. É, eu sei. Uhum. É, a gente usa nos carros aqui também pra botar aqui dentro. Pois pra é, não... a gente passou aquele plástico em volta dela. E aí meu irmão colocou tape normal, tape transparente pra segurar o plástico. Daí em cima do plástico ele comprou mais um tipo uma espuminha fininha preta. Uhum. Colocou e colocou o plástico por cima, fez tipo um sanduíche de plástico ali, com aquela espuma ali. Por quê? Porque o carro ia vir no ro-ro. Sim. E eu tava com medo de bater em... O carro vem assim, ó, um colado no outro. Aí, pô, a gente tá tanto tempo mexendo, né? Falei, vamos tentar proteger a lataria, né? Só que daí o carro, por ficar muito tempo no sol pro lado de fora, eu acho que o calor dentro do próprio navio também não... O navio são mais, acho que mais de 8 decks, assim, por baixo. Então não sei qual andar que veio. Imagina o calor que não fica dentro daqui. E aí levantou bolhas assim, incrível. Bolha por tudo, Cara, olha isso aqui, ó. Até assim, ó, quem aí é especialista de pintura, e eu sei que tem um monte de gente que assiste. Essa é a pior parte. Essa e ela lá atrás da porta. Se tiver uma ideia, assim. Outra hipótese é, às vezes, até o material, ou a preparação também, né? Você aperta assim, a bolha muda de lugar, ó. Porque tá tudo descolado aqui. Sim, será que também não é o fundo que foi usar, talvez, alguma coisa assim, me né? Me falaram que é material barato, porque eu não pintei esse carro. Sim, já veio pintado. O que eu pintei nele, o que eu fiz foi o cofre, foi feito essas partes de baixo aqui, e o capô. E a parte de trás ali da caixa de ar, só isso. Sim. As laterais não foram feito nada. Rodrigo, o teto não levantou bolha nenhuma. E não tinha em cima nada? Não, em cima não tinha plástico. Sim. Só que manchou, tá vendo? Porque ficou muito tempo no tempo lá e tal. Tem que fazer um polimento, né? Sim. Mas o carro saiu de lá intacto, perfeito. Não tinha, que loucura, assim, mano. Tinha, assim, marcas de uso, tipo um riscozinho e tal, mas nada assim de olhar. Tá vendo? Tem uma batida também lá, ó. Caramba. Isso já tava? Não tava também. Isso aí foi de certo, alguém bateu lá. Aqui? Não. É, essa marca aqui, ó. Tá afundado. É, isso é o foda de... Às vezes o cara acha que o transporte... E daí eu fiquei naquela. Que hoje em dia um transporte pra trazer um carro no container, hoje em dia tá beirando $8,000 por carro. Uhum. Aí no ro-ro, me custou $3,000. Uhum. 5 mil a menos. Daí eu pensei, pá, eu vou... Vai arriscar. Eu vou arriscar. Agora vai custar isso pra arrumar, pelo menos. Vai custar isso ou mais, né? É. 5 mil aqui é pra um cara fazer um serviço mal feito. Não, né? Não quero te dar notícia ruim, viu? Mas eu já procurei chapeador aqui nos Estados Unidos e vai ser foda. É, mas mais, ainda... é mais fácil a gente achar algum brasileiro aí que tá vindo. Eu tenho vindo um churrasco aqui. Eu tenho um cara, o nome dele é Thiago, ele mora em Las Vegas. Ah, é? Ele é pintor artístico, ele mexia com pintura no Brasil, mas ele. Com certeza ele deve saber. E ele é o paleiro também. Tá. Só que eu tenho que levar o carro pra lá. Bom, conheço um cara que transporta carro, se precisar. É, né? Mas a ideia aqui é... Não. Nem sei se eu vou fazer o carro inteiro, pra falar a verdade. Cara, na verdade, assim, ó, agora, né, vamos botar ele no dinamômetro, vamos acertar direitinho. Pelo que a gente já viu aqui, o carro tá muito bem acertado, assim, detalhezinho de combustível, né? Que muda um pouco. E te diverte, cara. Mas daqui a pouco vocês vão ver, vamos pegar a opinião do Luiz. O Luiz ficou louco aqui com o carro. É, o meu irmão Fábio, né? Ele que foi o responsável. Se não fosse por ele correu atrás. Esses bancos foi ideia dele, os bancos da Mercedes. Pô, ele correu atrás de vários ferros velhos pra comprar. É, o interior também foi. Ele correu atrás das pessoas certas, né? Porque tem que ter as pessoas certas pra fazer as coisas, né? Não, muito bom. E o Kleber, que é o Segantini, né? Ele, em questão assim de mecânica, tirar o chapéu. Não, ele é muito desde a época de Curitiba lá, né? Muito. Ele volta a correr agora. Volta? Você viu com o Opala preto lá? Ah, é? Amanhã tem corrida, acho que no Balneário. Show, que ele legal. Vai correr. Não. Hoje é sexta, né? Mas esse vídeo aqui vai sair daqui a algumas semanas ou mês, nem sei quanto tempo vai demorar. Ele vai voltar para as pistas. Ele tá montando uma caravana, coisa mais linda também. É. Weber 55. Tem que botar não, por causa que é as categorias lá. Entendi. Tá, mas vamos fazer o seguinte, ó. Então, missão agora é levar a Ferrari. Vai ter a... Então, enquanto nós estamos cuidando da caravana aqui, tu leva a Ferrari lá para Miami, onde é que vai embarcar.
filma isso, vamos botar as cenas aqui. Mas antes disso, vamos mostrar ela, vou mostrar mais detalhes aqui, vocês vão ver. Me despedir da Ferrari aqui, eu já tô ansioso. Ai, ai, agora começou a bater a ansiedade aqui, a dúvida. Tá, vamos mandar a capa dela dentro ali. Tá ali, ó, o Gia veio vestido a caráter pra transportar ela. E eu vou fazer o seguinte, ó, antes de mandar ela pro Brasil, ó, vou botar uma senha aqui. Isso é uma função que talvez para nós é comum, mas tem gente que não sabe, ó. Vem na Fuelteca aqui, ó, e coloca uma proteção de senha, ó. Ó, é o a senha de proteção. Então vou botar a senha de proteger a injeção, proteger tudo, ó. Não vou mostrar minha senha, né, porque se alguém achar esse carro no porto aí, não não vai pegar. Pronto, botei a senha duas vezes. Agora, com essa senha, eu protejo o menu, FT Manager de partir o motor, ó. E aí toda vez que eu vou, por exemplo assim, se eu for ligar o carro, ó, que ele... Ah, não, pera aí que eu não posso botar a senha de proteger o motor, eu tenho que botar a senha de proteger o mapa, porque tem que funcionar o motor. Então, vou mudar aqui, ó, essa senha tem que ser só pra... Tem que ser a senha de proteger. Quer ver, ó, eu vou botar, ó, digito a senha. E eu vou botar ela para proteger, não, ó, não protege a partida, ó. Então ele pode funcionar o motor, ó. Beleza? E eu vou botar um limitador de giro, ó, para ninguém se bobear nela, né? O limitador hoje é, aqui tá por temperatura, 8600, ó. Vou botar um limitador fixo, em vez de 8500, que nem tava. Vou botar um limitador de 3000 e pouco, tá bom pro pessoal manobrar. 3000 RPM, ó. 3.000 RPM. Beleza, ó. Aí agora, se eu ligo o carro. Ele sempre dá isso, ó. Quando fica um tempo desligado, a primeira partida a pressão de óleo fica zero por uns segundinhos. Aí já na segunda partida, digamos assim, ele já pega e fica com pressão de óleo. Apareceu aqui, ó. Esse aqui vocês vão ver um outro episódio, sei lá qual, mas Junisto, direto do Brasil. Passar uma semana com vocês e vai ser show de bola. Vem presenciar a despedida da Ferrari.
que é a minha última partida dela no, nos Estados Unidos, escutar esse som. Impressionante. Não sei. Não sei se é uma sensação que eu fico nervoso ou que eu tô curtindo. Mas também é o seguinte, sempre dá um. Como é que tá? Tá com medo, vai com medo mesmo. Eu acho que vai ter coisas muito boas aqui desse carro aí pro Brasil mesmo. E olha aqui, ó, 26.999 milhas. Exato, quase 27 mil milhas. Vai chegar no Brasil com 27 mil milhas aí, ou menos que 27 mil milhas. O que eles estão olhando ali, galera? Tá dizendo que tá apertado. Tudo que eu olho aqui tem uma memória, né? Um emblema ali que a Replace Parts fez. Isso aqui que o Alexandre do design nosso projetou e a Replace injetou, imprimiu em 3D. O câmbio aqui que a gente adaptou manual. Essas peças aqui que eu limpei, que a gente arrumou tudo, trocou essas aqui, essas tipo adesivo aqui. O banco que a gente arrumou também, a capota que era manual, que era tava estragada, a gente fez ela manual. Tudo isso aqui foi pintado também, que tava bem feio, o volante, aquela história, né? Prefiro ter uma Ferrari com volante Foiltech do que um carro com volante Momo. A pressão de óleo que caía, a gente até descobri que tinha uma mangueira colapsada de pressão de óleo. O extintor de incêndio aqui, ó, que é uma maneira segura de ter dentro do carro as coisas, proteção, né? Freio de mão que é na esquerda aqui, que é totalmente diferente. Carpete aqui que a gente tirou e limpou tudo. Me lembro o Felipe mesmo. Limpou, tirou, botou um tratamento de ferrugem embaixo. Todo um trabalho fazer isso aí. Deu certo. Ai, ai. Te vejo em breve. Daqui a pouco eu vejo ela no Brasil aí. Vai ser mais rápido do que parece, é uma despedida aí meio dolorosa, mas agora é o seguinte, ó, Jean Bonato que vai carregá-la pro Brasil, né, vocês já acompanharam aí alguns bate-papos aí com ele, e vamos ver como é que ela vai chegar em Miami e depois o resto do Brasil, tô curioso pra entender toda essa história aí, valeu. Bom, e esse cara aqui que... A missão, né? Já tá caindo no golpe meio frequente aí, né? Pior que nem oferecendo churrasco nem nada. Não, pensei em nada. Calma, cara, calma. Vai. Talvez ainda tenha, talvez não. Vamos ver. É, eu vi a churrasqueira, até pensei em trazer umas picanhas, mas aí... Então quando tu voltar, de repente tem aí, ó. Trazer lá da Flórida umas peças de picanha pra gente assar ali. Boa, boa. Mas o Jean, né, pra quem não conhece, é o cara que trouxe justamente o Supra e o Opala e veio junto com o Mustang do Felipe, né? É. E com o teu Peterbilt, que foi. A gente mostrou já num episódio, o pessoal adorou, né? Aquele episódio comentaram muito aí de como é que era o caminhão por dentro, tu mostrou todo o funcionamento. Caminhãozão. É muito legal, né? A gente até não fazia sentido levar a Ferrari com um caminhão aberto aqui pra lá e era só um carro, né? Uhum. Então, na verdade, já que o Jean tava na área aqui, era mais fácil levar com o trailer fechado e um carro só, né? Uhum. Então, a única coisa que a gente tava brincando agora é o seguinte, esse trailer vai voltar sozinho de Miami, a gente vai ter que achar uma coisa pra comprar em Miami lá pra aproveitar a viagem. Vamos encontrar um carro lá, alguma coisa, ir no Facebook lá, no Marketplace lá e encontrar alguma coisa. Não, mas é legal. Jean, boa viagem. Beleza. A gente se vê daqui a um dia ou dois, sei lá. É, daqui a pouco eu tô na área, hein? É, e a gente vai continuar na caravana ali, que vai estar tri. Vamos ver o que vai dar ali. Obrigado pela confiança, Anderson. Seu carro tá em boas mãos. Prometo que não vou fazer burnout, ok? Na hora que eu descarregar o carro lá na Flórida, beleza? Fala, meus amigos. Vamos dar de beber a bichinha aqui, que ela tá com sede, rapaz. Eu acho que essa caminhonete nunca andou tanto direto igual tá andando comigo aqui. Sem parar, né? É, Anderson. Tô abusando da caminhonetinha aqui, viu? Segunda vez que tô enchendo aqui já. Vamos lá olhar como é que tá
a nossa carga. Aí, tudo certo. Não soltou nada, vou olhar do outro lado ali também, a porta. Ela tem, essa carretinha tem umas portinhas. As portinhas filé do lado aqui, ó. Pneuzinho também. Eu tô aqui numa parada de caminhão. Sou acostumado a parar nesses, essas paradas de caminhão aqui, que pra mim é melhor. Tô com essa carreta grande aqui. É... pra abastecer também é melhor. A caminhonete também é diesel, né? Tá firminha ainda. Tá aí a amarelinha aí, ó. Fechar aqui. Tem que comprar quatro cadeados pra colocar ali. Já estamos no estado da Flórida já. É... nem sei o nome dessa cidade, é Ocala. Eu autorizei a bomba para $170, que o tanque de combustível dela são 32 galões. Eu andei até secar quase. Falei, eu vou andar até ver onde vai, né? Aí eu falei, fiz a conta aqui, é 32, mas acho que vai faltar um galão, mas tá bom. Chegando lá na, perto da entrega, lá eu encho o tanque de novo. Aqui, ó, 75 Sul Interestadual 75. Já tô, igual eu falei, tô no estado da Flórida já. E é isso aí. Vamos que vamos. Tá aprovada a caminhonete, hein, Anderson? É boa. Isso aqui é uma Silverado 2500 Turbo Diesel, motor Duramax V8. Tem força, viu? Isso aí, vamos prestar atenção no trânsito aqui. Bom, já que eu tô trazendo vocês comigo aqui na nessa viagem maluca, nessa operação MacGyver, eu tinha que trazer vocês aqui para comprar o cadeado também, né? Aqui, eu preciso de 4 cadeados, pronto, ó. Kit 4 cadeados aí, ó. Não sei se essa argola vai dar lá, eu acho que dá. O que tava lá era um grandão. Que função, hein? Essas missões aqui são as boas, viu? Vamos lá. Quem que encontramos por ali? O mecânico mais famoso do YouTube lá. Mecânico mais famoso da saga Corvette tá aí, ó. Tem alguém comendo pipoca, você que não tem comida nunca? Não. Pior que não tem nada ali mesmo. Bom. Beleza? Tudo certo. Tamo aí. Mais uma vez. É o homem da... já trouxe até um ajudante aí, ó. E aí, beleza? Tudo certo. Tava roubando ela, né? Você viu? Tá aí os negócios, aquelas cacharadas lá, né? Uhum. Deixa eu colocar essas coisas. Comprei um cadeado, cara, que dá medo aí de... assim, cadeadinho aqui Jaguara, né? Sim, mas já resolve. Não é? Tipo, o cara quer roubar, rouba, né, Marcelo? Você sabe, né? Então, o Marcelão aqui veio socorrer aqui. Vai pegar umas peças aí pra um... tá saindo aí. Ah. Mais rápido do mundo. Rapaz. Aí. Essas caixas é só crente que vem dentro. Isso aí é cano de titânio, eu acho. De titânio. Aham. Cano, limite de curva. Ó. E ali tem um, acho que umas duas turbinas naquelas caixas ali, cara. Amanhã ainda vou ter que passar, depois que deixar o carro, vou ter que passar numa concessionária, não sei o que, e pegar mais uma missão tô ainda. Tô sabendo. Negócio brabo. Negócio vai ser brabo. Quero só ver. Ai, meu Deus. Mas vamos enrolar pela Flórida, então, um pouco. Rapaz. Você trouxe a caravana lá, você viu? Eu vi a caravana, eu vi ela. É, bateram no meu carro, cara, no navio, você acredita? Tá. Fundou pra dentro essa lateral aqui e a pintura cozinhou toda. Ela veio espontânea, né? Aí bateram atrás. Aí eu na cabeça minha do irmão, pra proteger a lateral, a gente embrulhou o carro. Com aqueles plásticos que enrola pallet, né?
Aí eu acho que tanto carro ficando no tempo, no Panamá, que teve transbordo no Panamá e tal, chuva e sol, a pintura das duas laterais simplesmente borbulhou inteira. Vou ter que remover a tinta, que ela descolou, a tinta descolou. Remover a tinta e mandar pintar de novo. Ah, que coisa. Mas ainda bem que o carro veio, né? Não, tá aí já. Podia ter coisa, afundado, né? O navio, imagina. Bem mais fácil quebrar o motor do que pintar o carro, viu? Pintar o carro aqui é complicado. Ah, vou ter que fazer alguma coisa lá só pra poder andar. O Arthur achou um cara aí que parece que é muito bom nisso aí, vamos ver. É, mas eu tô lá no norte, né, cara? Pra mim tá é bem certo. Complicado. É complicado, né? Moro em Massachusetts. Eu só passei ali porque eu tava do lado aqui, eu peguei o carro em Savannah. Então, 4 horinhas, eu falei, vou passar lá, fazer o acerto de uma vez, porque a gasolina dá uma diferencinha, né? Sim. Aí, quando eu descobri, foi aqui, tá batida, tudo descascando. É. Mas tá bom. Marcelão, obrigado por salvar aí o homem da... Mais uma. Dos projetos. Valeu, vamos continuar aí a saga. Falou. Boa viagem. Ó, tá aqui, aí. Ó, ajudando do homem. Valeu. Aí. Valeu. Eu tenho mais pertinho agora, mais umas 3 horas e meia, eu tô lá. Bom, já. Eu tô a 3 milhas de casa. Tá do ladinho aqui, tô, né? Tô do ladinho. Então tá. Obrigado. Vamos conversando aí. Valeu. Falou. Abraço. Vou colocar os cadeados aqui, ó. Assim, não é aquele cadeadão, né, e tal, né, mas... cadeadinho só pra gente ter um pouco mais de segurança ali em questão de das pessoas não verem, né. Eu vou colocar os cadeados aqui e seguir viagem. Chegando lá a gente volta aí nas filmagens. Bom dia, bom dia. Chegamos aqui no lugar da entrega da Ferrari. E eu vou desamarrar aqui as 4 cintas, colocar as madeiras aqui para ela não enroscar. Vamos ao trabalho, né? Ficar olhando, o carro não vai descer sozinho. Aqui vai ou não vai? Missão cumprida. Cheguei. Chegou, vamos. O carro veio, faz uma inspeção aí. Josh, olha, não tem arranhão, não tem nada. O carro veio do jeito que saiu. Quase. Não, rapaz. Tá tudo bem, tá veio tudo bem. Normal. Tudo normal. Tudo. Do jeito que entrou na Fiutec lá na carretinha, eu desci com ele aqui. Então, Josh, vamos mostrar os carros lá que você tem lá no galpão? Podemos. Galera, vamos mostrar para vocês aqui, ó. Brasil, todos esses carros que estão aqui dentro vai para o Brasil? Todo vai para o Brasil. Olha só. Aqui temos um Cadillac. Esse aqui, um Torino. O que é Torino? É GM? É Ford. Um Ford? Torino. Aí tem um Dodge Challenger. Esse que é o Challenger. É. Olha, o Roadrunner. Esses carros, esses Dodges estão difíceis de encontrar aqui, né? Não tá achando mais, né? Mais e mais difícil, cada dia. Ali tem um. Buick 53. Olha o negócio, é madeira lateral. Madeira. Também vai pra lá. Também vai pra lá. Uau, lá tem um Ford. Galaxy. Aquele é bem antigo, né? É, 63, 64. E essa Ford ele vai também, a caminhonete? A caminhonete vai também. Olha, galera, essa aqui é a Ford F-150 ou 250? 250. Essa é uma 250, que é uma 80 e alguma coisa? 89. E interessante que esse body aqui é o mesmo da 150, né? Sim. É, só que o chassi é mais revestido. O chassi é mais pesado, aham. Uhum. Bonita caminhoneta. Não tá podre nada. Muito bonito.
Aí ali tem mais uma Chevrolet ali, ó. 49. Uau. Aqui tem um Mazda, né? RX. Vai pra lá também? Vai pra lá também. Uau. Aí, Anderson. Você viu que ele tem um, né? Um amarelo, né? Olha aqui. Olha, o motor foi arrumado já, né? Uhum. Um intercooler. Uau. Tem uma Porsche. Sim. Qual é aquele? Um Volkswagen aqui atrás. É. Type 3, Squareback. Ele chama aqui. Oh, é tipo uma Volkswagen variante do Brasil. É, exatamente. Olha, caramba, que legal. Olha, você vê como é que ano é esse carro? Esse é 69, 67, uma coisa assim. Olha só, galera. Não tem no Brasil desse, né? Não. Uau, que legal, cara. Tem, é um Jaguar aqui do lado aqui? Sim. E acha peça para restauração para esses Volkswagen aqui? Sim, aqui tem. Aqui tem. Já tá cheio de peça aqui dentro também. Cheio de peças preparando para ele. Olha, galera. Que bonitinho. Georgia. E aqui tem um Jaguar. Eu lembro quando era criança lá no Brasil. Esse aqui tem no Brasil, né? Tem. Assim, esse, raro, mas tem, né? É raro. Esse é o 2 porta coupé com 12 cilindros. E você manda peças também, né? Manda peças tudo para o Brasil. Peça, carro, moto. Moto, tem um motozinho lá atrás. Bem velhinho. CB350. Caramba. Essa caminhonete tá bonitinha. Ah, esse é. Mostrei um pouco do trabalho aqui do Josh. Aí nós estamos preparando para mandar esse bonitão lá. Mandar a Ferrari. Vamos lá. Qual que é o tempo marítimo para a chegada do Brasil de um carro aqui, Josh? 20 dias. Ah, é, não, é, não é? Achei que era 30. Não, é 18 dias no mar e dias antecipados, dias chegando lá para desembaraçar e tudo. Uhum. E tudo o transtorno é 20, 25 dias. E a liberação no Brasil é muito complicada? Não. É, tem os momentos boas e difíceis para liberar, mas... Uhum. Tem uma equipe lá de Máxima que faz todo o processo do lado do Brasil, que sabe, uma semana passa tudo. E esse carro vai para o Rio Grande do Sul, né? É. Porto de? É, Rio Grande do Sul, aí vai para Novo Hamburgo para desembaraçar lá, e aí de lá ele vai para a União do Sinquer. Que legal. E você manda para qualquer porto do Brasil? Qualquer porto do Brasil. Olha que legal, quem tiver interessado em mandar um carro para o Brasil, entre em contato com o Josh. E ele vai desenrolar todo o processo aí de Fazemos tudo. Estufagem, tudo certinho. E ela vai num container. Ao contrário de mim, que trouxe minha caravana no navio, achando que ia economizar e vou gastar com o conserto do carro agora. Conserto do carro. Não, nós amarramos o carro, colocamos blocos lá para não mover e vamos tudo com o maior cuidado possível. É o famoso ditado, o barato sai caro. Sempre fica, sempre fica. É, a gente aprende a lição, né? Mas fazer o quê? Nunca mais, né? Agora você aprendeu. Uhum. Acabou. Josh. Prazer. Obrigado, prazer é meu. Vou guardar teu contato. Salva meu número. Bom, vamos e vamos se falando. Eu mandar alguma coisa pro Brasil, eu Qualquer te ligo. Qualquer coisa você precisa, você me liga. Beleza, então. Missão cumprida. Tá bom, galera. Estamos aqui prontando para colocar o carro no container para ir para o Brasil. Para uma festinha lá. Aí o container. O carrinho tá bem prontinho para ir. Vamos lá colocar ele lá dentro. Bom, galera, o carro tá amarradinho, guardadinho no container.
18 dias no mar e ele vai encontrar vocês lá em São Paulo, no Rio Grande do Sul. Boa viagem, boneca. Tá pronto para viaginho. Mostrar Brasil o que é um carro de corrida aqui. Estamos fechando a container. Tá tudo prontinho para a viagem. Boa sorte em Brasil e as festas lá. Fechou. Boa viagem. Primeira missão, hein? Esse cara é de fé, hein? Pegou ontem aqui, anteontem. Saiu mil. Quantas milhas deu? Deu. Quase. 10 horas, 10 horas, né? Acho 10 que horas 650, de ida. Eu acho. É. Missão, hein, mano? Acho que foi. É. Agora vamos fazer o seguinte: agora vamos fazer esse homem sorrir no dinamômetro. Agora, mas esse depende do Luiz, né? Luiz. E aí, quantos HP vai dar no. Cara, é uma combinação, né? É uma combinação. Vamos ver o que vai acontecer hoje, né? É. Até. Eu tô gostando muito do carro, vou te dizer, né? Tô falando isso pra todo mundo, né? Ó, tá. Até agora tá com selo de aprovação. Adorei, tô apaixonado aqui pra mim. Basicamente é isso, né? É, a gente já falou pra ele que vai ter que ficar um ano aqui. Né? Eu falei pra ele, no mínimo 6 meses, vai ter que eu ficar. Eu trago aqui, de volta, né? Trago de volta. Cara, é que tem coisas que eu preciso fazer 5 minutos todo dia durante 6 meses. É isso que a gente precisa fazer. Mas voltando ao assunto, então. Agora a gente vai ligar o gás do riso, né? Vamos. Só que só lembrando, né? Gás do riso é aquela coisa, né? Uma caixinha de surpresa. Aqui nos Estados Unidos a gente tenta fazer ter uma metodologia um pouco melhor de controle do nitro, que a gente faz a gente mede a vazão do kit em bancada antes de usar no motor. Uhum. Porque o nitro, como ele tem uma pressão muito alta e é um gás, ele sofre muito com a tubulação, com fitting, com curva, com não sei o quê. Então, quando a gente pega o tamanho do giclê, né? Que vamos dizer assim, ó, ali a gente tem aproximadamente 0,7 milímetros cada giclê, 6 deles. A gente sabe a área, mas a área é uma restrição da vazão da garrafa. A gente não sabe se a garrafa está empurrando bem ou mal, por causa da garrafa, da linha, conexão, blá blá blá. Então, teoricamente, pela área, ele tem 157 cavalos com 900 PSI de garrafa. A gente não tem sensor de pressão de garrafa. Uhum. Ela tá 950 ou ela tá 850? Não sabemos. Mas ela tá no sol, pelo menos. É, a gente deu uma aquecidinha no sentimento, ela tá perto. Vou dizer que ela tem 932 agora. Tocando nela é o que eu sinto, tá? Temos a linha e tudo mais, então o que eu fiz? Eu tô indo no lado safe, né? Eu tô botando combustível considerando que tá certo. Porque se ela tiver riquinha, não dá nada. A gente tira um pouco, tá? E ela vai andar bem. Se ela tiver pobrezinha, vai estragar. Então por isso que a gente sempre trabalha no riquinho. No nitro é bom começar assim. Aí tu fica no extintor aqui, tá? Isso. Então não assim, bota o capacete, tá? Bota a roupa de chamas, segura o extintor. Se a biela for pra lá, tu corre. Para com isso! Ó, tu assinou os documentos aí que não tem. Ainda não, eu não assinei nada ainda. Rapaz. Cara, eu fiz ele assinar, até gota de sangue tinha, assim, ó, pra garantir. Ó, não, falando sério, é muito raro dar problema, mas de novo, acontece. Não é o teu carro, qualquer carro. Né? Às vezes é um cubo de roda, às vezes é uma cruzeta do cardan. É, sempre é, tem. Se o Luiz chance, falou, né? Que 400 cavalos de nitro tá bom, então dá pra acreditar, né? Não, vai dar, relaxa. Não, mas acho que é isso aí, vamos ver. Ela deu 338, 336. A gente testou capô aberto, capô fechado, cano aberto, cano fechado. É. Ela ficou. O cano mudou? O cano mudou. Quanto o cano deu uns 10, 15 cavalos aberto. É. Porque o motor não é uma coca de alta. Sim. Tu fecha o cano, o motor é igual até tipo 6,5 e ele faz assim. Uhum. Tu abre o cano, ele continua até 7. Ele ganhou aquele. Por isso que ele ganhou esse cavalo. Se fosse direto mesmo, sem difusor, dava um pouco mais. É, mais uns RPM, né? Que deixa o motor livre de alta, né? Mas fora isso, não muda nada. Então eu acho que o motor tá muito bom nessa parte. Pressão de óleo, combustível, tá tudo bonitão. A gente deixou ela parada, ela não aquece. Então, tipo assim, cara, tá top. Eu acho que aí vai tirar o pé nas costas, vai dar, sei lá. Vai depender do kit, mas entre 410 e 470 vai depender do kit. Nessa faixa aí eu acho que é o que deu lá. É? É. 415 na roda. É. Então é bem provável que vai dar isso. Vamos ver então. Vamos ver. Vamos ver o barulho. Eu acho que eu vou filmar a cara do Gian, não vou filmar o carro. Deixa eu pegar meu chimarrão aqui, ó. Como é que é? Segura meu chimarrão, que agora é hora do recorde aí, não. Primeiro Opala que no Dinamo da Fiat que vai ser. Olha, o caravão é Opala. Primeiro seisão. Uhum. Brasileiro, olha. Que honra, hein? Aí, combinou, ó.
Até vou aproveitar e comentar, né? Vocês agora, quando esse vídeo sair, vocês já vão ter visto o lançamento do nosso Dinamondo de Hub no Brasil. Então a gente está lançando um Dinamondo no Brasil de Hub, assim. Sério? Uhum. Que é com rodinha, inclusive, até mais fácil de deslocar. Que legal. Muito prático. Quem quiser, olha no site da Fueltech, lá da Dynotron, uma parceria que ficou muito prático aí. O pessoal vai ver o que vai mudar isso aí, porque é muito mais fácil que o Dinamondo de Hub, de rolo. Tu não precisa lá ficar... já tem? Já tem. Dino Hub no Brasil? Tem gente que já tem lá? Não, a gente está fabricando o nosso lá no Brasil. Então vamos lançar o nosso lá. Porque esses aqui importados é um absurdo, cara. Um negócio desse para chegar no Brasil é tipo R$700 mil. O nosso vai ser cento e poucos mil ou R$200 e poucos mil de acordo com a potência que configura. Mas é um quarto do preço. Não é assim, obviamente, nunca diga nunca, né? Tem gente que vai comprar e botar na garagem de casa, assim. Verdade, é. Mas para uma ferramenta de oficina, assim, é fantástico. O cara vai para a pista sem dúvida, né? Acho que agora tá meio próximo, acho que é mais ou menos isso. Ela não tava pegando RPM, do pickup do RPM, né? Ela tava do valor errado porque ela achava que a relação tava errada. Se tem relação, é mais ou menos isso, ó. Preço 3.2 a 7 mil, né? 6.954, é o que parece. Show. Então, pico de potência ali, nessa faixa aí. Muito bom, muito bom. Nós estamos se arreando aqui que o Jim tá baixando na lista. Antes ele ganhava do meu Supra, agora não vai ganhar nem no... He's making me have to get nitrous now. Not even a six-cylinder, man. I'm hurt. O Jim tem aquele Corvette que a gente se arria aqui. Deu 377, que outra vez cheguei a dar uma roubadinha com o Luiz injetando nitro. Vamos ver se a gente não precisa dar uma roubadinha aqui. Acho que esse aqui já tem um nitro fácil. E a emoção? Pô, rapaz, eu tô feliz. Quantos anos o projetinho aí? Desde abril do ano passado. Caramba. Mas é que foi feito rápido, é, né? É, foi feito rápido, eu ia dizer, não é tanto. Foi feito rápido. Só a parte mecânica lá demorou, né? Daí sempre tem um negocinho aqui, um negocinho ali que vai fazer. Daí a interna era pra fazer uma coisinha mínima, daqui a pouco fez a interna inteira. Sim. Na verdade não era nem pra ter feito nada disso. Eu tinha o carro pronto pra vir. Ah, supostamente tava pronto. Daí o motor não era um... A gente pensou que era, daí acabou que mudou, trocou o motor, trocou tudo. Ó. Uma cara de felicidade. Vai matar o cara, Luiz. Vai matar ele de ansiedade, cara. Acho que ele tá querendo fazer quilometragem no carro. Pois é. Ó. Agora, se prepara. Liga o ventilador aí já. Rapaz! Jim! Sorry, Jim. Don't say it, bud. Aí, ó. Caramba, velho. Aí sim. Quentão de roda, hein? Caramba, tá bom, hein? O coração tá... A mil. Batendo mais forte. Não, jogou a biela. Não. Pô, lisão, hein? É? Deu pra ouvir quando entrou? Aham. Uhum. Macio. Olha a curva bonita ali. Até saiu da escala, não achou que ia fazer isso. É? Caramba, cara. Tá bom? Nossa. E agora? Agora tá mais calmo. Agora tá mais calmo. Dá pra dormir, não? Não, fui dormir ontem. Eu consegui dormir ontem, era 1h30 da manhã. Pensando nesse negócio. Não, mas que legal, cara. Não, e o mais legal é assim, isso aqui não é... A gente
brinca assim, é mais é o projeto, é, ah, é. É o quanto envolve da tua vida, né? O quanto você representa pra ti. Não, e meu irmão que foi o responsável, porque ele tem uma cara, uma 76 lá. Sim. E quando surgiu a ideia de comprar, eu queria comprar uma Opala. Daí ele assim, bah, vamos comprar uma caravana, porque eu tenho uma e tal, daí você tem uma lá e eu tenho uma aqui. Aí começamos a procurar, aí apareceu essa, aí ele começou a correr atrás das coisas, o Fábio, sim, parabéns, daí levou no Segantini, que já preparou a caravana dele, a equipe do Segantini top também, os caras me atenderam rápido até, porque no Brasil é tudo demorado, né? E aí foi feito interior, foi feito várias coisas, cara. A turma lá, estão de parabéns. Eu comentei com ele por cima, mas quando tava vindo o carro pra cá, mandei uma foto do Murder Nova, né? Uh-huh. O Murder Novos, eu tenho mensagem dele escrito que faz tempo que eu tô tentando achar um Opala, uma caravan pra ele. E ele sempre me falava que ele queria uma caravan verde. Olha aí, ó. Tá aí a caravan do Murder Nova. Tá aqui? Aí, pode ser? Pois é, vamos ver. Daqui a pouco vai perder essa caravan. Deixa eu curtir ela alguns meses, aí eu mando de volta. Ah, mas que legal, velho. Fico feliz aí. Obrigado. Aí, obrigado mesmo. Tu pelas mãos também aí, né? Ah, das missões, tudo que a gente fez. Eu fiz com carinho. Não, uma mão ajuda a outra, a gente tá junto. É bom ver um carro, um brasileiro aqui fazendo história também nos Estados Unidos. É. Vamos apavorar lá os V8 lá em Massachusetts agora. Show. Obrigado. Então agora é o seguinte, ó, agora Ferrari foi pro Brasil. Vocês vão acompanhar aí no próximo episódio como é que foi a chegada dela e outras notícias aí. Eu queria compartilhar essa notícia com vocês. Eu tava na dúvida se eu ia falar, eu ia mostrar esse vídeo antes dela chegar no Brasil ou se eu ia mostrar só depois, mas eu decidi mostrar esse antes. Então, fiquei muito feliz de ter dado tudo certo no envio, né? Vamos ver como é que vai ser para chegar no Brasil. Vocês vão acompanhar a chegada aí. E muito obrigado por tudo. Espero que curtam ela no Brasil. Espero que todo mundo se emocione junto como a gente se emociona em tocar nela, em ver ela. É uma felicidade imensa aí poder compartilhar com vocês aí. Muito obrigado, gurizada. Um abraço aí. Tchau.